galera, beleza? Aqui é o Edy novamente. E a pedalada de hoje vai ser para uma cachoeira, galera. Eu espero que tenha trilha, não sei como que é, tá? Mas se tiver trilha já vou colocar a câmera aqui no capacete pra gente pegar toda a trilha aí, beleza? Essa é a cachoeira de Guaratuba, tá, galera? É aqui próximo aqui. Não é tão próximo, mas não é tão longe também, que nem aquela que a gente foi lá de Boiçucanga, era bem mais longe, tá, galera? E é só iniciando o vídeo, provavelmente depois, galera, com a outra câmerazinha o áudio não fique tão bom, tá, galera? Porque ela fica dentro do case, ó. Ela fica ali dentro do case, tá, galera? Em vez de deixar ali no guidão, vou tentar deixar no capacete pra ver se pega o áudio melhor, tá? Estamos aqui com a galerinha aí, ó. Patrick, Matheus foi lá pegar uma água. E bora pedalar então. Quando estiver chegando lá, vou começar a filmar com a câmera aqui de ação, beleza? Então, se não for inscrito ainda, inscreva-se no canal pra dar aquela força, tá? E já aproveita aí e desce o dedo no like pra dar aquela força também pro vídeo dar um up, beleza? Então, segue o vídeo. Olha que lugar louco, galera! Nossa, é lindo demais, mano! Eita, preu! Aí, galera, ó, que top essa parte aqui da trilha, ó. Nossa, galera, top demais! Ó, tem mais cachoeira lá pra cima. Aqui um lago, ó, top, galera, top, top, top. É fundo pra caramba, ó, pra poder nadar. Pior que eu filmei! Eu filmei! Tá filmando! Aí, galera, chegamos aqui já na entrada aqui da Guaratuba, tá? É a terceira Guaratuba quem vai de Boracé sentido Bertioga. Vamos entrar aí na vila aqui pra poder chegar até a trilha, beleza? Já liguei a câmera aqui. Aí, agora acho que a gente encontrou a trilha, hein, galera? Esse aqui é o riozinho que o cara falou. Ah, já pensou? Caramba, vale a pena, velho.
Dá pra ir de bike lá? Só de pé. É, podia fazer uma trilha perto também. Olha o rio que o maluco falou. Ixi, olha eu aqui, ó. Aff. Que 1 quilômetro que é esse? É, eles estão vindo de moto atrás aqui. Ai, meu Deus. Pior que eu filmei. Eu filmei. Tá filmando. O que aconteceu, Patrick? Ai. Deixa eu ver se tá filmando isso aqui, velho. Tem que tá filmando, não é possível. Nosso amigo Patrick, ó. Nossa, velho. Cadê a ferramenta? É, caiu na reta, velho. Vamos desentortar esse guidão aí. Aqui vai sair ali de novo. Tem ponte? Tem alguma coisa? Ah, então é aqui ó, que vai atravessar.
Ah, esse rio aí, ó. Ó, aqui é louco, hein? Aí. Tira uma foto que merece, hein? Ó, aqui é top, hein? Olha lá, galera. Top, ó. Topzera a trilha. Aí, galera, ó. Que top essa parte aqui da trilha, ó. E a gente achando que Guaratuba não era da hora. Ah, bonito, hein? O riozinho aqui, ó. Esse aqui é o rio que o cara falou que dava na cintura a água. Esse é o rio que o cara falou que dava na cintura. Acho que é quando tá cheio, pô. Quando chove. Ô, mas vou molhar o tênis, mano. Que droga. Já molhei. Oi? Eu vacilei. O Patrick queria subir pedalando aqui. Não? Olha que louco, mano, na trilha, velho. Eita, preu. Vai, Edy, filma aí o buraco. É? O cara não sabe que eu vim aqui do nada descendo aqui. Descer caminhão. De lá do cara sem saber. É, porque aqui fazia parte. Vai ser lá no que apareceu. Fazia parte da trilha aqui, ó. Era fazer a parte, ó. A água que zoou. Aí já pensou, começa a chover, como esse resto aqui, ó. É a serra lá, mano. Nossa, olha lá a serra. Você já tá nela já? Tá nela já, ó. Já era. Você vai lá pra cima, lá pra serra. Deitou de lá, mano. Trocar a bateria. Tem que trocar a bateria agora. Ô, vou trocar a bateria da câmera, hein? Pra filmar descendo aqui.
Eu tô quase caindo só a pé no bagulho, filho. Cadê que o cara falou que não dava pra vir de bike até aqui? E aí, quem lá no topo fazer o quê? Aí galera, que cachoeira top, ó. Não foi fácil chegar até aqui. Mas a cachoeira é muito louca, mano. Olha isso. Olha lá, galera. Topzera a cachoeira, mano. Muito legal. A trilha foi só um pedaço aí meio complicadinho de chegar. Teve que descer da bike pouca coisa, tá, galera? Mas ó, fala que não dava pra vir aqui de bike, hein? O Patrick ficou com preguiça e deixou ali em cima. Mas olha que top, galera. Ó que vista louca, mano. Galera, então se você gostou do vídeo, não esquece aquele like, aquele joinha, aquela curtida. Deixa nos comentários também se você gostou, tá, galera? Que aí vai ter mais vídeo desse tipo aqui, fazendo umas pedaladas, umas trilhas, tá? A gente já tava pedalando bastante, só que eu não tinha a câmerazinha pra estar filmando, pra filmar no celular meio ruim, tá, galera? Mas agora, graças a Deus, Deus abençoe aí, vamos começar a fazer umas filmagens topzera, hein, galera? Então, se não for inscrito, inscreva-se no canal também, pra dar uma força, ativa o sininho, pra receber toda a novidade, hein? Beleza? E então, vamos curtir aqui uma cachoeira. Ah, mano, muito top, hein? Vamos curtir aqui uma cachoeira. Vou lá em cima ali. Vou ver se eu filmo um pouco pra mostrar pra vocês. Tá bom? Então, segue mais um pouquinho de vídeo, mas já vou me despedindo por aqui. Fica com Deus, então. Até a próxima e tchau! Galera, vou ir até lá em cima lá. Tentar mostrar pra vocês um pouco. Tentar filmar aí o que der, beleza? Olha lá, as bikes. Filmar aqui a trilha pra vocês. Olha que lugar louco, galera. Nossa, é lindo demais, mano. Olha. É lindo demais, cara. Olha. Topzera, galera. Top, hein, galera do canal. Tá liso. Nossa, mano. Louco, hein? Olha aqui pra nadar. Nossa, mano. Topzera. Nossa, galera. Top demais. Ó. Tem mais cachoeira lá pra cima. Aqui um lago, ó. Top, galera. Top, top, top. É fundo pra caramba, ó, pra poder nadar. Lá, ó, a serra, nós já estamos aqui no meio da serra, praticamente. As bikes lá embaixo, ó. Da hora, hein, mano. Vamos explorar aqui. Nossa, mano.
Como Deus é bom, cara. Olha que vista linda, gente. Olha. Nossa, muito top, galera. Olha isso, mano. Olha que da hora. Aí, galera, já estamos bem alto aqui, ó. Vou até lá em cima, hein. Olha que top, galera. Tô quase aqui no topo já. Aí, galera, top, hein. Olha a parte de cima aqui, ó. Isso daqui é uma piscina natural, galera. 2 metros de profundidade, a gente viu ali no Google. Beleza? Mas olha que top, cara. Aproximadamente 2 metros de profundidade, tá? E, meu, muito louco. É que eu tô com medo. Nossa, galera, ó aqui em cima como que é. Ó. Você me salva se eu afogar? Dá nem pra ver lá embaixo mais, ó. Top demais, hein, mano. Olha. Doido, vai entrar na água gelada. A gente tá no inverno. Vai ver que nem solta, hein. Tô filmando. Fica em pé aí na parte mais funda pra ver. Ele não sabe, não? Ah. Tá gelado, velho? Gelado? Gelado! Ô, fica em pé aqui, ó, no mais fundo pra me ver, Matheus. Você sabe nadar? Tá não, pô. Eu dou um ataque aí. Tá não, o fogo fica rápido. Vai, Matheus, fica em pé aqui no mais fundo e levanta a mão pra me ver. Ei, Matheus, pula lá de cima. Não é louco? Pular de vez, não dá um shot de vez. Não, ele vai pular, não sabe se é fundo ou não. Também, Matheus. Não, não, tem água não? Vai entrar também, Matheus? Tá com nada no bolso, não? Ei, Matheus, tem um salto aí. Pega uma pedra assim, cara. Ah, mas tá, tudo não. Fica em pé no mais fundo ali pra me ver. Quantos metros tem? Tem que pular, mano, de uma vez. Fica assim. Ah, toda vez eu quero na cachoeira, pô. Tem que pular, tem que fazer igual o Patrick, filho. Senão você não vai conseguir entrar, não. Hã? Se não for de uma vez, você não consegue entrar, não. Pô, vem cá, ó, eu não tô com frio não, pô. No meu probleminha. Não tá bem não. Oi? No verão a gente volta. Ah, é no verãozão eu entro, hein? Não, vai estar. No verão eu entro. Verãozão. Ô, Patrick, fica de pé no mais fundo aí pra me ver. Olha lá, nada de carnaval. Então é isso aí, galera. Agora finalizando de verdade o vídeo. Tá? Chegamos aqui no topo da cachoeira. Lá pra cima já é a nascente, já estamos na serra, na verdade, aqui sentido Mogi. Beleza? Então fica com Deus, até a próxima e dessa vez, tchau, de verdade. Uhul! Manda um salve aí. Manda um salve aí, Patrick. 139884838. Eu acho que é meu número do WhatsApp. Aí, galera, bike lá com o pneu murchando. Sorte que tem a bombinha lá que eu falei pra vocês, ó. Vamos ver como funciona essa bagaça aqui, se dá certo. Nunca testei, hein? Tem o manômetro ela, né? Tem. Ah, agora sim, ó. Eu tava deixando o bagulho aberto ali, a trava. Tira o dedo aqui pra ver quanto tá de ar já. Quase 40 já, mano. C48, eu acho. Funciona o bagulho. Não, 48 é muito pro seu peso. O mínimo aqui, ó. O mínimo 48, o máximo 110. Não. Aí, ó. Ó, É isso PSI não. máximo. Por causa do aro. O seu aro é diferente do meu. O meu ocupa mais. Acho que não é isso não, mano.
Tá bom, pô. Tá bom. Põe a mão aí no pneu pra ver. Aí. Dá pra ir mais. Daqui a pouco explode o pneu. Tá. Quase 50 na estilo. Bom, Matheus. Daqui a pouco 50 libras, mano. 50 PS. Tá quase 50? Tá. Pronto. Aí, funciona o bagulho. Aí, mano. Cadê o pino agora? Tá pino aí, Juquinha. Hã? Com Juquinha. É, funcionou, hein, galera. Primeiro teste, então. Aí, galera, quem tinha dúvida, ó, se a bombinha funcionava, funcionou, hein.